abril de 2020, em pleno confinamento motivado pela pandemia por Covid-19, a Biblioteca Escolar diagnosticou que as crianças do pré-escolar eram quem mais sofria o afastamento da escola e até da biblioteca em virtude da sua iliteracia digital. Para além disso, deparou-se com a dificuldade em manter no ensino à distância o apoio ao currículo integrador e contextualizado de literacias na educação pré-escolar. Assim, numa tentativa de dar resposta a tais problemas e de reajustar o seu plano de ação, lançou um desafio ao Departamento do Pré-Escolar: planificar e implementar um programa de rádio semanal assente em temáticas do currículo do pré-escolar e em metodologias de trabalho cooperativo entre a biblioteca, o Departamento do Pré-Escolar, as famílias e a Rádio Clube de Arganil. Aceito o desafio. Por 9 das 11 educadoras do departamento, calendarizámos a atividade, delineámos as responsáveis por cada programa semanal e selecionámos as temáticas a abordar, sempre norteadas pelas orientações curriculares para a educação pré-escolar. Depois, semana após semana, numa reunião via Teams, estruturámos cada um dos programas, escolhendo músicas, uma história, um poema, uma lenga-lenga ou até uma adivinha, adequadas à temática. Criámos os textos para a gravação e redigimos um guião. Posteriormente, eu partilhava com a jornalista da rádio, responsável pelo programa, o podcast e o guião, após os arranjos necessários. E assim nasceu a Rádio no Ar, com a biblioteca e o pré-escolar. Todas as quintas-feiras, entre as 11 e o meio-dia, as crianças dos vários grupos de turma assistiam ao programa, ouviam as suas educadoras, tinham a oportunidade de interagir telefonando para a rádio e realizavam aprendizagens significativas sobre assuntos díspares: Covid-19, higiene e saúde oral, reciclagem, profissões, animais, afetos, família, férias, comemorações do dia da árvore, da mãe, do pai e até da criança. Para além disso, respondiam em família a desafios lançados durante o programa e enviavam-nos às suas educadoras. Face à pertinência do programa, deu-se-lhe continuidade após o regresso ao ensino presencial em junho de 2020 e houve uma retoma do mesmo no presente ano letivo, novamente em fase de confinamento. Agora, os programas estão gravados na escola e, ainda que mantenham o formato original, contam com a intervenção direta das crianças na gravação dos podcasts e têm uma periodicidade mensal. Com o intuito de dar visibilidade ao nosso trabalho, todo o material inerente ao projeto, guião, compacto do programa, trabalhos produzidos, era partilhado no site da biblioteca numa página criada para o efeito, partilhado com a comunidade educativa via e-mail e Facebook e submetido a concursos nacionais. E tão bom que foi vê-lo distinguido no final de 2020 com o selo Escola Amiga da Criança. Da preparação à concepção e audição do programa, os sorrisos são constantes, a alegria contagiante e a felicidade está estampada no rosto de cada uma das nossas crianças. Por isso, sem hesitar, afirmo que com este projeto de interação escola-família-meio, a biblioteca cumpre a sua missão dentro e fora de portas.